Eu acho que o setor ele pode de fato ter alguma mudança, mas se você como profissional não tiver se atualizando, se preparando, por exemplo, a gente está às portas de uma reforma tributária aí, né? Quantos contadores estão de fato debruçados sobre isso? Por exemplo, semana que vem eu começo uma pós-graduação em reforma tributária. Então, assim, não é uma coisa assim, ah, que legal, eu vou. É obrigatório. Não tem pra onde Não correr. tem para onde correr. Você tem que buscar essa informação e a tendência é que aqueles que de fato busquem o conhecimento, se atualizem mais rápido, se destaquem no mercado.